Salve, salve, rapaziada. E agora no estúdio Show Livre, recebemos uma banda que faz rock alternativo, melódico, pulsante e energético. Com vocês, Rover. E aí galera, somos a Rover de Petrópolis, Rio de Janeiro. Acabamos de gravar o Show Livre, ficou foda. Você pode assistir no YouTube, em todas as plataformas. Espero que vocês curtam tanto quanto a gente curtiu fazer. Valeu!